Oi, tem tempo que eu não coloco receita, né? Aí estão mandando mensagem para me vir, coloca receita. Mas, gente, eu só coloco as coisas no canal o que eu faço para mim comer, tá bom? Se eu vou fazer algum bolo, com certeza eu vou pôr. Se eu fizer algum doce, eu vou pôr também, tá? Então, eu fiz esse bolo cetogênico. Esse daí eu faço bastante. Esse daí eu gosto muito dele. Então, tem a receita do bolo de chocolate, já tem no canal. Vocês procurar lá, acho que tá bolo cetogênico de chocolate. É. Aquele que tá no canal, eu fiz com chocolate em barra. Esse que eu vou passar a receita tá com cacau em pó. Deu na mesma. É, pra mim não mudou nada não, o sabor ficou a mesma coisa. A única coisa que eu ranquei o óleo de coco. Geralmente coloco uma colher de sopa de óleo de coco no meio da massa. Só que hoje é domingo, minha comida tá um pouquinho mais gordurosa, eu comprei quindim, quindim, olha, gudiguim. Quindim, eu nem gosto de quindim. Eu comprei gudiguim e é coisa de porco, né? É muita gordura e tem um pouquinho de torresmo, né? Tem essas coisas aí, né? É um pouco mais gorduroso, né? Então, eu tirei a gordura do bolo. Não é tanta vantagem, não, mas é melhor, né? Então, tá, não precisa ir óleo de coco. Deu certo do mesmo jeito, ficou fofinho do mesmo jeito. Ó, eu coloco, eu como com... requeijão. Eu amo esse bolo com requeijão ou com manteiga, tá bom? Então, vou passar a receita pra vocês, tá? Eu já, olha, gente, ao fundo, tô sentada na minha cama, no fundo, é a minha parede, tem nada de bonito, não tem, tá bom? É tudo mais simples, é verdade. Eu acabei de chegar da caminhada, eu fiz o bolo que eu tô com muita vontade de comer, Então, eu acabei de chegar da caminhada. Segurando até a câmera na mão, até doer nos braços. Acabei de chegar da caminhada, tô muito cansada, fiz o bolo, esperei, assei, desenformei e vim comer aqui com café. É, tá bom? Então, vou passar a receita pra vocês. Deixa eu ver o que mais. Ah, eritritol. Eu coloco uma colher de sopa de eritritol. Eu comecei antes, eu colocava três. Eu colocava xilitol, né? Daí eu troquei xilitol por eritritol. Comecei a colocar três colheres de sopa, mas de três eu achei que ficou, pra mim, começou a ficar muito doce. Já fui para duas. Agora coloco uma. Vocês não. Se vocês colocar uma colher que não tá acostumado com o sabor, né, do amargo mesmo do cacau, não vai conseguir comer. Então coloca mais eritritol ou coloca xilitol, tá bom? Coloca stevia. Eu não uso stevia porque eu não gosto. Não gosto daquele sabor do stevia mesmo, tá bom? Então não uso stevia. É xilitol ou eritritol, tá bom? Aí fica ao gosto dos vocês, tá? Experimenta, vê o que vocês acham. O bolo, o bolo de ovo, não fica um bolo de ovo, gente. Não fica. O cacau, ele predomina tudo. Se preocupa, não, tá? O coco que vai no meio, porque vai três ovos, né? No de coco, vai três ovos. Se vocês quiserem colocar essência, ou se vai colocar extrato. Mas vocês põem o que vocês querem. Quer colocar essência? Põe. Não quer, não põe. Colocar essência de baunilha, de coco, põe o que vocês querem. Não vai subir também, porque o cacau vai tomar conta. Tá bom? Então, acho que é só isso. Não fica um bolo de ovo, tá? Não fica. Não precisa perguntar, não fica. O que mais? Ó, forno, vocês podem fazer em forno. Forno vai ficar uns 25 minutos. Eu coloco no micro-ondas, porque eu tô com muita vontade, tem que ser rápido. É. Domingo eu queria um doce, tem que ser rápido. É, vocês podem fazer um também um chocolate, um brigadeiro, colocar em cima também. Eu não quis assim para comer com requeijão e com manteiga. Tá bom? Então, vou deixar a receita pra vocês. Eu passar pra vocês, tá? Uma dúvida, vocês perguntam no Face. Tu me até reclamando, eu tô me xingando, você não responde no YouTube. Gente, eu falei pra vocês que eu tenho dificuldade, pergunta no Face, no Face eu respondo, tá bom? Ó, aqui tem quatro ovos. Eu vou pôr uma colher de eritritol. Meu gosto, tá bom? Vocês põem mais, porque daqui não vai adoçar nada. Mas é o que eu gosto. Duas colheres de sopa de cacau em pó. Esse bolo aqui, eu já dei a receita. Vocês podem derreter 100 gramas de chocolate em barra. Ou 70%. A delicadeza. Ou 70%, 85% ou 100%. Vocês escolhem qual que vocês querem aí. E derrete. Até tu vai me perguntar, dá pra fazer com de pó, em pó, café em pó? Dá. Esse daqui, ó. É pra mim, tanto faz.
de cacau em pó ou de chocolate derretido em barra. O sabor pra mim fica o mesmo. Não muda não. Eu não gosto nada doce, então pra mim tá bom. Ó, esse aqui é o primeiro bolo, tá? É um bolo pra que eu vou fazer. Vamos aqui é o de chocolate. Vou deixar reservado até eu colocar fermento. Não vou pôr agora. Vou fazer o de coco agora também. Vou deixar isso aqui no cantinho. Ó, o bolo é só isso daqui. Tá bom? Repito, se não quiser colocar o cacau em pó, vocês derretem 100 gramas de barra de chocolate, 70% pra cima. Vocês escolhem, tá bom? 70% pra cima. Aqui é mais mexe. Vou deixar reservadinho até o fazer o de coco. Tá bom? Ó, esse aqui é o de coco que eu vou fazer, tá? O de coco, ó. São 3 colheres de sopa de coco ralado. Sem açúcar, hein, gente? Aqui é ralado fino, tá bom? Ó, 3 de coco. E vou usar uma também de eritritol. Vocês podem pôr xilitol ou aumenta a quantia de eritritol. Não precisa ser só uma. Aqui é o segundo bolo. Não vai farinha nenhuma, tá? Já podia com uma vontade de comer bolo. Ué! Ai, eu tô com vontade hoje. Vou comer bolinho. E eu não tô usando os bolos que eu tô fazendo pra mim comer quando eu tenho vontade. Eu não coloco mais nenhum tipo de farinha mais. Só tô fazendo esses bolos cetogênicos. É coco e chocolate. E ovo. Beleza. Ó, tá bom? Tá aqui, ó, os dois bolos, então. Eu vou untar a forma e vou colocar fermento. Eu levo pro micro-ondas, tá bom? Deixa eu lá pegar a forma pra untar. Coloco uma colher de sobremesa de fermento, cada um. Não põe muito. Quer fazer no forno, pode fazer, tá? O tempo aqui tá uns 25 minutos. Forno alto, 5 minutos, depois vocês abaixam o forno médio, tá bom? Uns 25 minutos. Daqui é de micro-ondas, vou fazer no micro-ondas, eu tô com muita vontade de comer mesmo. Eu quero ele bem simples, pra mim comer com manteiga. Eu amo comer bolo com manteiga. O meu micro-ondas fica 5 minutos, de 5 a 6, tá? Se vocês fizer com chocolate em barra, ele fica mais firme. Mas vai ficar do mesmo jeito, vai dar certo do mesmo jeito, tá bom? Se quiser colocar essência aqui no coco, colocar baunilha, fica bom também. E eu não quero. Agora eu vou levar 5 minutos ou 6 no micro-ondas, tá bom? Ó, ficou 6 minutos no micro-ondas, tá? Vou desenformar.